Vocês já chegaram? Pois bem, a gente acabou de chegar também. E aqui será, minha gente, o nosso novo cantinho, o nosso novo lar. Sejam muito bem-vindos ao tour completo da casa que vamos morar. Acabamos de chegar, gente, e a gente queria muito compartilhar esse tour, dividir com vocês esse momento. E olha que a gente fez um sacrifício, 3 horas e meia de viagem, mas valeu a pena. A gente vai conseguir apresentar para vocês a nossa nova casa, o nosso novo cantinho. Então sejam muito bem-vindos, já chega aí, olha, deixando o seu like nesse vídeo. Aproveita para se inscrever se está chegando por aqui agora e bora com a gente conhecer tudo por aqui. Já sabemos que aqui do lado tem um vizinho querendo se comunicar com a gente. Estou escutando, gente, latidas de cachorro e um passarinho cantando, ó, logo ao fundo desse vídeo. O tempo está querendo chover, então já quis mostrar para vocês aqui a área externa, a frente da casa. Vocês vão ver que o quintal, gente, é um quintal bem espaçoso, bem grande, como vocês viram aí no vídeo anterior também. Tem algumas plantas, plantas não, árvores frutíficas, né? Então a gente já chegou comendo pitanga aqui, pensa na delícia. Miguelzinho se esbaldou no pé recheado, gente, de pitanga. E a Charlotte tá aqui no meu pé acompanhando tudo. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó, a fachada da casa. Eu vou mostrar a fachada e vou preservar, tá bom, gente? A parte externa pra gente preservar o local que a gente vai morar aí. É, por forma de segurança mesmo, né? Então, vindo pra cá, ó, tem essa janela aqui. E aqui a gente tem a porta de entrada, que eu achei bem bonita essa porta. Tem uma fechadura ali diferentona também. Depois eu mostro pra vocês. E aqui a gente vê que ela tem uns probleminhas, mas era porque tinha cachorrinho aqui também. E o cachorrinho deu um trabalho aqui. Depois eu mostro pra vocês. Mas isso aqui a gente vai resolver, ó. Aí entrando aqui, ela é bem larga também, acho que ela tem mais de 1 metro, né, Beto? É mesmo, acho que 20. Bem larga, olha, gente. Então passa tudo, passa geladeira, passa tudo aqui, sofá, graças a Deus, a gente não vai ter problema quanto a isso. E ela é alta também, mais alta que as outras, né? E aqui, gente, é a nossa sala. Olha que sala espaçosa, ai, nem acredito. A gente pelejou para encontrar uma casa como essa. E essa casa aqui, quando eu entrei, meu coração assim bateu forte, eu não queria ver mais nada. Eu falei, Beto, é essa, acabou. E olha que a gente não viu essa casa vazia. A gente viu essa casa com morador, com móveis, com criança. Foi esse o motivo de eu não ter gravado a visita pra vocês. Aí tinha fotos pessoais, caixas, né? Porque a pessoa tava arrumando sua mudança. E aí eu preservei, né? É, mas olha só que sala linda! Eu nem sabia, gente, eu nem olhei pro teto quando eu vi essa casa, pra gente perceber assim, que é uma coisa de Deus mesmo, que tocou o coração. O teto é lindo! Tem uma iluminação aqui quente, ó, uma iluminação amarela. É LED, né, amor? É, parece que é LED. Tem que ver por cima, parece LED. Beto vai me ajudando aí nesses detalhes, porque tem coisas que eu não sei. E aí a gente também falou que não tinha lâmpada na casa, só que a casa tem lâmpada. Lá em cima também tem, amor? Eu não tem, fui. Também. Eu acho que é tudo assim, né? Essa lâmpada de embutir, assim. De embutir. Eu ainda não fui lá em cima, eu vou lá com só você. Só tá sem chuveiro mesmo, chuveiro não tem. Chuveiro não tem. Mas tem duas janelas, olha. Mas tem essa janela aqui que eu mostrei por fora. E tem essa daqui que dá pro corredor da garagem, ó. Aí aqui tem uma escada, porque sim, é uma casa duplex ou sobrado, né? Eu não sei como é que vocês chamam aí. Mas os quartos são em cima. E aí pra cá, encosta a porta, filho, pra mamãe mostrar aqui. Cuidado tem... com a mão, hein? Pressão. É, ela tem uma pressão, ela é bem pesada, parece que a madeira é boa. Obrigada, tá? Aí aqui, gente, não tá funcionando aqui não, velho? Não sei. A gente ainda não sabe onde ele tá, né? Acho que aqui tá ruim. Ah, acendeu, ó. Aqui é uma parede destacada, com essa cor aqui, e que se coloca o painel aqui, porque já tem internet, já tem tudo. Olha esse ângulo daqui, fica aqui, amor, olha só. Gente, que sala maravilhosa. Fica lá no canto, ó. Grande demais, né, Beto? Eu não imaginava que era tão grande assim, né? Então vai dar pra gente colocar a cristaleira, buffet, dá buffet, amor. Dá. Né? Ah, botar na namoradeira aí embaixo. É, pra botar as poltronas. Eu falei pro Beto, falei, onde que a gente vai colocar essas namoradeiras?
tive agora que vai dar tudo. Aí o Beto falou na varanda, nessa varandinha que eu mostrei pra vocês. Aí eu falei, a gente vai ficar igual dois velhinhos, né? Tomando café, botar uma mesinha no meio, uma poltrona pra cada um, tomando conta da vizinhança. Porque aqui os muros são todos baixinhos. Depois eu mostro pra vocês. Mas ali também fica gostoso no verão, né? Rede fica legal, né, amor? E olha o piso, mostra o tamanho do porcelanato aqui dessa sala. Ele deve ter o quê? 90 por 90? Se baseia pelo tamanho da charrete, o tamanho do piso. Ela tá muito assustada, gente. Acho que tá com eco aí pra vocês, mas ela tá mega assustada, assim, sem saber o que que tá acontecendo. Sem a Manu ainda, né? Aí vindo pra cá, ó, tem uma debaixo da escada, né? Pra gente aproveitar, olha, pra colocar alguma coisa, fazer um barzinho. É, aí tem esse rolzinho aqui de distribuição. E aqui não é lavabo, não. Tem um banheiro completo, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Desculpa o eco, mas vai ficar registrado aqui o nosso tour, né? Aqui tá sem lâmpada. Tá queimada. Pela casa vazia, ó. Olha o box aqui, ó. Você tem medo de abrir essa janela? Não. Já ótimo, conhecendo tudo. Bonitinha essa pastilha, bem clarinha, né? Bem suave. Tem nicho, ó. O chuveiro não tem, a lâmpada tá queimada. E tem aquele negócio ali que ajuda pra tomar banho, né? Deficiente, a pessoa que fica dodói. Aí já tem toalheiro, ó. Tem... Ele é bem completo. Só que ele tá assim, ó, gente, bem amarelado. O sanitário também, né, filho? Ó, o Charlotte tá cheirando tudo, ó. Tá bem amareladinho também. Aí a gente vai precisar fazer uma bela de uma faxina aqui pra deixar tudo do nosso jeitinho, ó. Ainda tá sem pintura, sem retoque. A gente lá teve que tirar tudo. A gente tirou tudo, né? Pintamos o apartamento inteiro, entregamos o apartamento impecável. Mas aqui dá pra gente colocar um quadro logo de entrada bonito, uma planta aqui. Nossa, vai ficar muito... É. Vai ficar muito linda essa casa. Vai ficar muito linda, muito linda. E aqui, gente, é um cômodo assim, quando eu vi, eu falei assim, é enorme. Dá pra montar todos os meus módulos, dá pra montar a minha cozinha, minha torre de eletro. Vou usar a minha cozinha, não tem um armário sequer, tá toda assim, livre pra mim. Tem essa porta que separa, nem sabia. Gente, a cozinha é maravilhosa. Vem aqui que eu vou dividir esse momento. Olha a minha felicidade dessa cozinha, gente. Olha que cozinha enorme. Vê se você sente aí. Olha só, gente, eu posso colocar armários aqui. Eu posso colocar armários aqui. Olha essa pia. Tava acostumada com aquela pia pequenininha do apartamento. Vê a altura. É, a altura assim não tem muito o que fazer, não é só na nossa casa. Mas assim, melhor, melhor. Vou mostrar lá fora daqui a pouco. Mas aqui ó, tem a janela, que a gente pode lavar a louça olhando lá pra fora. As crianças brincando e eu aqui fazendo comida. Nossa, maravilhoso. Posso colocar armário, geladeira. Posso trocar minha geladeira por uma geladeira grande. Dá pra botar o fogão aí. É verdade, mas já tem até ali a saída do gás, ó. É que o gás aqui é atrás. E a geladeira vai ficar. É. Ou aqui no canto. Gente, a gente tomada vai... é o que não falta, né? Essa cozinha vai ficar muito completa. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Será que a persiana não tá grande, né? Aquela persianinha que era uma persiana dobra. Aquela que tava parada mais branca. Parece que sim. Olha só, gente. Mais armários, mais armários, mais armários. Eu vou poder montar meu módulo de canto. Acho que eu vou montar ele aqui, ó. A geladeira eu ponho pra lá. Deixa o fogão aqui. Eu acho que tá direitinho aqui o fogão. Nossa. Vai ficar muito perfeita. Essa cozinha vai ficar linda. Você mostrou aqui embaixo. Aqui tem esse... A gente pode tirar se quiser. Se vir encaixar os móveis aqui embaixo. É o perfil e o vidro de correr, tá vendo? É branquinho, não é feio. Mas se eu quiser montar a cozinha mesmo completa... Não, é bom deixar aqui. É bom deixar isso aí. Que... Tá olhando e esquecendo a câmera na mão assim. Vocês estão olhando para outro lugar. Só vou ver na edição o que é que ele gravou, gente. Às vezes eu vou dando um alerta pra ele que ele tá aqui. Mas às vezes é bom deixar isso aí e deixar, bota mais armário aqui. É, tem que ter uma parede. Parede, eu tenho um quarto aqui. Vem, filha, você gostou também da sua casa? Vocês gostaram? Tá tudo aqui. Charlotte tá conhecendo tudo. Aí aqui, gente, tem essa porta, né? Que já separa a lavanderia. Tá bom? Tá claro o vídeo, amor? Ele tá contra a luz e tá claro, porque a casa foi feita por uma editora, pra pessoa que grava. Meu vizinho querendo falar com a gente, latindo de novo.
aqui, ó, já é uma varanda que a gente faz de lavanderia, né? Só que aqui também, né, tem que tomar um pouquinho de cuidado. Vai pra lá de fora pra cá pra mostrar pra vocês, ó. Por quê? Porque, gente, chuva de vento é capaz de molhar. Então a gente não sabe ainda o que, que vai acontecer. Tem o varal aqui. Aqui é o quadro de energia. Acho que bem provável tem que botar uma folha de blindex aqui, alguma coisa. A máquina. Mas olha só. É a saída da máquina ali. Olha aqui, muito alto. Tá pegando aí na câmera a altura? Faz de novo. Ele não tá prestando atenção em vocês. Aí aqui a gente tem o tanque. E eu não. E aqui é mais espaço pra botar a máquina, armário e outras coisas. Daqui a pouco a gente fala com você, vizinho. Vamos lá dentro pra ele não ficar nervoso, porque ele tá nervoso, vocês estão vendo. Agora eu vou levar vocês no andar de cima. Eu sei que muitas pessoas falam que é sobrado, né? Aqui no Rio de Janeiro, nós que somos carioca, a gente chama como casa duplex. A gente nunca fala esse termo sobrado. Mas eu já ouvi muitas vezes no canal aqui, ah, você morou naquele sobrado cinza. Não sei porquê, quando eu entrei aqui, me lembrou aquela casinha cinza, amor, da Guanabara. Lembra um pouco, né? Não. Por causa da escada, o formato não é bem igual. Mas não sei porquê, eu me senti lá, naquela casinha onde a gente... Nossa, a gente fez tanta coisa ali. A lavanderia era assim, do lado de fora, saía pela cozinha. E os quartos eram em cima, eram só dois quartos, duas suítes, lembra? Mas o quarto das crianças eu transformei com vocês, ficou muito top. Aqui não, aqui são três quartos e eu vou mostrar pra vocês, ó. Vamos, Charlotte! Olha só o pé direito aqui dessa escada, o quanto que ele é alto, ó, pra limpar deve ser difícil. A lâmpada tá ruim, como é que troca? Tem como trocar. Como é que troca? Aqui tem um gradeado, ó, então a escada é toda protegida. A gente visitou várias casas e a segurança da escada fez a gente desistir de vários imóveis por conta, né, deles. Então, assim, a gente preza por tudo, gente. A gente vai vendo tudo. Aqui você não cai. E a escada também é larga, não vai passar as coisas aqui à vontade. Ó, aqui também tem guarda-corpo, ó. Então é tudo protegido. Charlotte cai aqui. Charlotte cai. Mas ela não é boba, não. Não é boba, não. Olha só, gente, que hall aqui de distribuição, espaçoso também, ó. E amor, não tinha visto aquilo ali, não. Tem que fazer uma tampa pra cá. De repente tá lá em cima. Ó lá, aqui fica a caixa d'água, gente. Dá pra gente guardar algumas coisas também. De repente a tampa tá lá em cima. Vou fazer uma tampa porque eu tenho, se não tiver, né? Se tiver, a gente usa. Porque pode dar morcego, essas coisas. Os quartos aqui não são suíte, né? Só do casal. Então a gente tem um segundo banheiro aqui. Que esse banheiro aqui ele não tá totalmente completo, mas a pia é melhor, né? Ó, tem essa bancada aí. Espaçoso também, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ele é vermelhinho. Isso aqui a gente pode envelopar de amadeirado, deixar bem bonito. Tem nicho, não tem chuveiro, tem luz aqui. Funciona. Só essa amarela, ó, pra tomar um banho relaxante, gostoso. E aí é bem legal aqui, ó. Tá precisando de bastante limpeza, gente. Assim, os sanitários, lavar o banheiro, normal, né? A casa tá um tempinho aí. Até que a gente começou a arrumar as coisas, ela ficou parada. Já tem uns 20 dias, né? Aí aqui é o primeiro quarto, que eu não sei se será de Miguelzinho ou de Manu. O cachorro fica aqui, ó. Aí, ó, a gente tem um trabalho pra fazer ainda aqui de parede. Depois eu vou conversando com vocês ao longo dos vídeos o que, que a gente negociou aqui nessa casa, porque é uma negociação diferente. E aí vocês vão ficar sabendo assim mais pra frente quando a gente quiser compartilhar, pra gente se sentir mais seguro de compartilhar com vocês, tá bom? Se a gente resolver tudo, se é isso mesmo que a gente quer, e se a novidade for boa, se a gente fechar mesmo, a gente conta pra vocês. Aí aqui, ó, é um quarto que também tem, meu amor, rebaixamento de gesso. Aí, filho, esse vai ser o seu de Manu. Ai, que lindo, meu vizinho. O cachorro é lindo, gente. Eu vou mostrar pra vocês que é a casa do vizinho, mas é muito lindo. Oi, neném, tá olhando pra gente. É um golden? É, é velhinho já, pelo jeito. É, acho que é um golden.
Então aqui é um quarto que deve ter o quê? 3,5 por 3,5. Vai ser de Miguel ou de Manu. Vou comprar uma coisa aqui. É. Vai ter muito trabalho aqui, hein? Mas vai valer. Não, esse aqui eu acho que tá menos pior, eu acho que tem um que tá pior. É. Mas aí, esse vai ser o seu, perto do Golden? Perto do banheiro? Aqui é o seguinte, não, aqui é o outro, ó. Aí vindo pra cá, gente, ó, os dois quartos de solteiro é um de frente pro outro. Esse aqui é mais perigoso, eu acho que eu vou deixar pra Manu, né? Porque mais perto. Bota um vaso de planta aqui. É, eu também. Chega ali pra fora pra mostrar o ângulo. A entrada desse aqui, eu não sei, né? Sai assim meio sonolento, Charlotte, mas a gente vai prevenir aqui. Mesmo tamanho, mesmo tudo. É, nossa, muita tomada, Beto. Tomada tem demais. Isso aqui tá pior, né? Ai, que mais. Olha a quantidade de placas solares do vizinho. 2, 4, 5, nossa, tem pra mais de 20. E ali dá pra você pegar só a pedra, amor. Olha lá o que a gente tá vendo ali. Uma pedra linda. A vista é bem bonita desse quarto. Esse aqui eu acho que eu vou deixar pra Manu, porque ela ama a vista, né? Eu acho que ela vai ficar com esse aqui. Acho que ela vai gostar desse aqui. Mas o quarto, gente, é bem aconchegante. Vocês estão sentindo? Né, amor? Você tá sentindo isso também? Minha vizinha linda. Tô visualizando aí os vizinhos. Fresquinha, arejada, não tem mofo, você percebe assim. Só tem esse trabalho que você fez. Isso aí é tudo marido, né? Já faz sim. Marido de aluguel. É, vou botar, eu abro uma empresa, marido de aluguel, para emprestar. Só emprestar, gente, Beto, para você. É, geralmente, quando eu entro nas casas, eu logo vejo se tem umidade. Aqui em Maricá, até vocês falaram também, a maioria das casas aqui tem umidade do solo, então essa daqui não tem, zero umidade, cheiro de nada, de mofo, de guardado, nada, um cheiro bom, assim, agradável. Aí aqui é o nosso quarto, deixa eu apresentar pra vocês o nosso quartinho, quartão, né, gente, sem móveis, possivelmente aqui a gente vai montar o L do nosso guarda-roupa, tá vendo? Vou fazer uma montagem diferente aqui. Né, amor? Grande, né, amor? Bom, então aqui ficará o nosso guarda-roupa em L, o meu do Beck, aquele do canto, deve ficar assim. E aqui, olha, de frente vai ser a cama, vou botar de frente para a varanda. E de repente a gente monta a mesinha, aquela parte de cima, aqui. Então a gente vai ter que desmembrar o nosso quarto, né? A gente vai usar tudo. E toda a penteadeira ainda, né? É, a penteadeira cabe ali, amor. Cabe, olha aqui, gente, vai ficar aqui, ó. Mas vê essa tomada aí, pra ver do que ela liga. Não, o problema é a televisão, né? Que eu não fico sem TV no quarto. Aqui, é. Aqui? É, tem a televisão. Televisão tem que botar um braço daqui, tranca teu carro, tá aberto. Podia vir alguma coisa do teto, né, Beto, aqui. Não sei, gente, dá dicas aí pra gente, trancou? Dicas aí pra gente, mas tem essa janela aqui bem arejada. Tá, o piso bem. É assim, não é o mesmo porcelanato de baixo, não, ó. É um piso mais. É... Televisão tem que ficar pra frente aqui. A televisão? É. Tinha que ficar aí. Só se a gente compra, não, mas aí não dá. Bom, depois a gente vê. Tem muito o que pensar aqui. Já vão dando as dicas aí, comenta como é que você faria. Todo mundo vai opinar e eu quero a opinião de vocês também, porque será muito bem-vindo. Aí aqui, gente, é o nosso banheiro. Então são três banheiros aqui. Pensa, só lá de baixo tem boxe, né? Só lá de baixo. Só lá embaixo tem boxe. A gente não sabe ainda o que a gente vai fazer. Mas dependendo aí da negociação, a gente conta pra vocês, tá? Vai dar tudo certo. Esse aqui é verdinho, ó. Tá vendo? Ah, esse banheiro aqui já tá mais limpinho, Beto. Uma coisa que é, essa pia é bem baixinha, gente. Bom pras crianças, não vai? O móvel é daquele nem que decreto. Grande, né? Bem maior que a outra. O banheiro é bem espaçoso, ó. A gente consegue tomar banho de boa. Você tá assustada, minha filha? Vamos lá, que eu vou mostrar pra vocês agora mais um lugarzinho secreto aqui, ó. Vou desligar pro Beto sair. E aí mostrar pra vocês de fora, pra gente não pegar a rua, tá bom? Estamos na sacadinha. Olha o tamanho dessa sacada, gente.
Não encosta nesse ferro, não. Bem grande. É a frente da casa inteira. É a sacada aqui que vem pro nosso quarto, Marimondo. Persegue a Manu. Aí, gente, tem essa gradezinha aqui, um gradeado. Tá vendo? E é bem grande, ela é espaçosa. Dá pra botar uma planta, uma poltrona aqui também. Dá, porque aqui dá chuva de vento, não pega. Não pega. É, aqui vai ficar legal, um cantinho pra gente tomar nossa cerveja olhando a rua. Porque é de frente pra rua. Né? Um vinhozinho, vai ficar gostoso. Pôr uma mesinha, plantas. Ó, deixa eu mostrar pra vocês o quarto daí. Tá vendo? A cama vai pegar essa iluminação gostosa. Vai ficar bem legal. E aí, esse foi o tour aqui pelo andar de cima. E eu vou mostrar pra vocês agora rapidinho o que tá. Vamos lá? Eu vou mostrar pra vocês. Aqui, gente, é o acesso da garagem, né? Onde o carro entra. E olha só a quantidade de carro. De carros. Dá pra fazer um festão aqui, ó. Olha a quantidade de carro que cabe, gente, nessa garagem. Olha isso. Agora a gente não tem problema com vaga. Cabe uma moto aqui. Ó, seu aniversário a gente pode fazer aqui. Né? Aniversário dele. Tranquilo. Tá tranquilo, gente. Muito quintal, muito espaço. Eu, particularmente, não gosto muito de quintal grande, não, né? Porque... Tá filmando eu, amor? Tá, amor. Porque... Dá muito trabalho pra limpar, mas o Beto ama, então ele vai ficar o responsável aqui do quintal. A gente já foi um trato pra gente pegar essa casa, a gente já fez esse trato, já tá assinado no contrato de locação. Ele vai apresentar pra vocês, porque tem um monte de árvores frutíficas, né? Ele conhece. Mas olha só, ah, moça, mostra lá a sacada agora de frente, ó, tá vendo? Aquilo tudo é sacadinha ali pra nós. A gente vai mudar casa algumas bem coisas alta, aqui. Né? Aqui é bem casa alta. Casa bem alta. A gente vai pintar também, vai ficar bem top. Aí, ah, amor, o que é isso aqui? O Beto falou que é uma casinha de cachorro. Ué, pode ser, mas tem que fazer só um negocinho aqui, chuva de vento aqui, ó. Vamos fazer aquele negocinho pra cá pra chuva de vento, senão vai molhar tudo ali. Acho que pode ser um depósito de ferramenta, uma casinha mas de aberto. Faltou a porta só. Pode ser. Nem faltou a porta. Vai, fala que árvore é essa. Parece ser pé de laranja. Eu vou botar aí na tela a quantidade de lagarta que ele tirou aqui dela. A gente tem que botar algum produto, laranja, alguma coisa. Laranja. Laranja. Laranja ou limão? O tá. Que é? Laranja ou limão, gente? Comenta aí, ó. Ali tem até as frutinhas já. Se sente assim pela cheiro, folha? Cheira, aperta ela, massa. Ela tá cheia de lagarta. Cheiro bom, ó, cheio de lagarta, lagarto comendo. Mano, aqui é tudo lagarta. Cadê? Não, que comeu. Ah, que comeu, é. Tá vendo, mas filho? Eu tirei a folha carregada de lagarta aqui, porque tem que dar uma olhada. É, tem que dar uma olhada, né? Pô, dá aqui, tirar. Aquilo ali de tá repente, seco, pode tirar, né? É, assim. De repente até tira, até corta aqui, tá bem feio. Não mexe muito, não. Aquela ali, amor, possivelmente era também. Ah, aquelas duas ali, bem provável, ela também secou. Aí pode tirar? Pode. Dá pra plantar outra coisa ali. Olha só, gente. Acha que acabou o quintal? Você vira pra cá e tem mais tudo isso aqui atrás. Bem grande, né? Bem grande. É, e aqui atrás, ali atrás ali, ó, é o clube, tem a piscina do clube, tem tudo ali, ó. Vocês conheceram, a gente mostrou pra vocês no vídeo. Essa é a mesma? É, tem até laranjinha aqui, ó. Isso aqui é laranja aqui, ó. Tem um cheiro bom. Aqui, ó. E é, gente, olha só, tá já tem. Aí, carregadinho. Possível. Olha aqui. Vamos ver se aqui um ano aqui dá pra gente colher alguma coisa. Dá, seu pai quer gostar, né? Que ele adora pé de laranja. Mostra ali o vizinho agora que a gente só vai mostrar as placas. Isso aqui é pé de ameixa, vizinho de pé de ameixa, ó. Ameixa. Isso aqui o Beto falou que é mangueira. É manga espada. Mas cresce muito o mango esse menorzinho. Ah, depende. Né? Porque assim na casa... É manga, é porque ali é tudo pé de manga, vem. Caiu a manga e nasceu aqui. É. Então tá bebê isso aqui ainda, que vai crescer muito mais. Isso aqui parece ser goiaba, né? Goiaba isso aí. Goiaba. Ó, filho, já tem florzinha, hein? Não é? É? Vai dar goiaba, filho. Nossa. É massa. Sabia que o pé de goiaba ele é fininho assim, mas você pode subir que ele te aguenta? Não aguenta mesmo. Ele é muito forte. É igual você, magrinho e forte. Isso aqui é mato. Que é mato, gente. Possivelmente isso vai sair, né? Isso aqui é figo. Figo, olha que legal. Pé de figo. Tem pé de figo. E mostra ali agora você. O pé recheado que a gente pegou aqui, olha, gente. De... pitanga. Olha, bastante pitangas. Olha isso, gente. O Beto tá comendo ali a pitanga. E tem uma mesinha ali. Tem um chuveirão aqui. Aqui é a janela da cozinha. Ela é alta, vocês estão vendo, ó. Deve ter aqui, gente, 1,70 daqui pra baixo, né?
Aí aqui tem um chuveirão pra gente se refrescar no verão, ó. Tem água. E aqui é o depósitozinho do gás, ó. Onde fica o gás. Aí já liga ali, ó. Não fica dentro de casa, né, gente? Por conta de segurança. Os cachorros estão bem felizes aqui no quintal, ó. E aí agora a gente tem que fazer uma faxina por aqui. Mas olha o tamanho desse quintal. É, o quintal vai ser por último. Ainda mais que tá chovendo, né? Não compensa. A pimenta aqui tem que comprar um cimento pra remendar. Remendar. Muita coisa pra fazer aqui, hein? Aí deixa eu mostrar pra vocês aqui só o corredor, porque olha ela... Olha como tá cheio de negócio. Gente! Vem cá, amiga. No rosto, tá cheio de carrapicho. Aí aqui, ó, é o corredor que dá a lavanderia que eu mostrei pra vocês, ó. O vizinho ali já parou de latir, já tá acostumando com nós. Olha a quantidade de folha, hein, amor? Quintal assim tem folha pra tirar todo dia. Tem um saco de folha pra tirar. Mas é isso, ó. Tô apaixonada aqui pela minha cozinha. Vamos finalizar esse vídeo aqui juntos? Vamos almoçar. Qual foi o cômodo que você mais gostou? Do quarto. Do quarto de casal? Não, do meu querido. O quarto é aqui pra relaxar, né? A sala, só um pouco. E você? Quintal. Gente, eu gostei da sala, muito da sala, mas a minha paixão mesmo será a cozinha. Se preparem, porque eu vou deixar essa cozinha top demais, gente. Será a melhor cozinha que a gente já fez até hoje, com toda certeza. Agora a gente tem espaço para fazer isso. Agora eu quero saber de vocês. Conta pra gente qual foi o cômodo aqui que você mais gostou. Você acha que melhor vai adaptar as nossas coisas, receber a nossa família, né? Manuzinha não tá aqui com a gente, mas ela já esteve aqui nessa vinda bem rápida, né? É, eu vou até deixar alguns takes, eu não sei se nesse vídeo, no outro, ela conhecendo, ela toda empolgada aqui. Ela tá lá na madrinha, né? Esse menino não era nem pra estar com a gente também hoje, só tá porque ficou dodói. Era pra ficar com a minha mãe, a gente tinha combinado isso, né? Ficar ele com a minha mãe e a Manu com a madrinha. Mas é isso, agora a gente tem aqui muito trabalho pela frente, mas estamos todos felizes, todos empolgados aqui e faremos muitas coisas aqui. Com certeza será um lar aí de bênçãos e felicidade, né? Agora a gente vai encerrar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado de conhecer o nosso novo cantinho. Muito obrigada pela sua presença e companhia. Tchau. Beijo e tchau! Fazer bronze. Aí é a mora, aquela frutinha que tu gosta, Manu? Aí? Não, mora.